Se libertar deve estar agora, ou por... Ou... Iguais tem, tem um fecho ali, tem um, sim. Vai ter que se tentar descobrir. Isto é uma das, das coisas que eu comi no Shore Island. Para mim, é do serviço, é a coisa que mais traz para o cliente. Aquilo que tem-nos acontecido. Eu tenho cuidado e antes de fechar do sinal vi várias vezes. Assim, eu lembro-me em Caixarias há uns 3 anos. Depois, sim, as pessoas testemunharam isso. Houve 3 pessoas, uma senhora já com uma idade e um casal. Só se levantaram do banco quando sentiram o pipi fechar. Claro, quando a primeira saltou já estava em movimento. 3 camarotas lá por acaso foi para o lado. Depois a questão é o seu colega, mas já, às vezes é o suficiente. Mas a questão é essa. Há uma coisa até os franceses, uma altura, constatar um aumento em termos de incidentes, não é? Que é que eles até classificam uma espécie de mau uso do umbrado. Pois, é que às vezes o senhor começa. Porque a porta está fechada. Ou seja, não é uma coisa de agora o comboio anda, tem a porta aberta e há um. Não, porque ele estava só lá. E acioná-la não é só cagar no telemóvel. Mas há pessoal que eu aqui há uns anos aprendi uma rapariga, então quase uma rapariga, quando andava na universidade. Ela vinha, ela era. E andava
depois chega para trás.